sempre avisando, Calendão 2015 no ar. Um passeio de kite boom com o Preto, Danilo Carvalho e G, fazendo as imagens e a cobertura para vocês enquanto eu descia pelo mar. É isso aí, esse foi o Calangão, eu espero que vocês gostem, vamos juntos! Vamos nessa! Demorou! Bora? Tá partindo! Bora lá! Vamos nessa agora, Calangão. Mais um ano nessa onda. Calangão 2015. Não para. Daqui lá para até perto do Maceió dá 70, né? Até o nosso objetivo hoje, mas a dormida é 60 até Camusim, né? Na Ilha do Amor. Vamos chegar lá dentro de 2 horas e meia, nós já estamos lá em Camusim, provavelmente, na Praia da Zimburana ali, na proximidade. É nóis! Bom dia, gente. Eu tô aqui com o Felipe Preto, que é a sensação do kite bug de Jericoacoara. Esse cara que faz os bugs, ele hoje em dia faz passeio, vive do kite bug. E agora a gente vai entrar nessa aventura até Camusim com ele aqui atrás. Vamos ver se vai dar certo. O Teófilo tá na água e a gente vai aqui pela areia. Vamos lá? Piauizando. Uma foto que essa vez vai. E pra galera que tá achando que a gasolina tá cara, olha aí, ó. É. Eu vi um dia. Piauizando. Piauizando no agora. Ceará. Ceará, Piauí, vamos já pra fronteira. Isso aqui é a Gi. Olha como a gente vai, pessoal, o conforto aqui. Substituindo o Teófilo. Aí é o Pretão. Mais
uns 60 no máximo. Olha uma coisa diferente. Não, quando tu tiver no... fazer uma imagem... Quando tu tiver lá em cima. Nois. Aí, agora aqui já dá pra falar. Olha isso aqui, cara. Olha lá, Rony. Isso aqui é... aí. A ilha lá, ó. Canal 21 chamando base. Base, testando. Final do primeiro dia do Calangão, são quantos quilômetros hoje, cara? Foram quantos já? 80 quilômetros. 80 quilômetros, quase 80 velejadores do Cumbuco até aqui. Foi um no sucesso. Velejo, irado. Foi um sucesso, que bom, Paulinho. Que bom, Théo. Foi bom demais a gente passar Taíba, Paracuru ver essas ondas. E a gente vê que todo mundo conseguiu chegar no destino, que é aqui a Lagoinha, 80 quilômetros do Cumbuco à Lagoinha. E a gente chegou cedo, um visual desse aqui maravilhoso. Então a gente tem só que agradecer mesmo e pedir que venham mais, né? Participantes e as pessoas que se juntam a essa energia, que é muito bom, né? Você, mas fantástico. Aí, parabéns, parabéns. A produção também cada vez melhor. Daqui um dia no Piauí. O Piauí tá chegando. Vamos chegar junto. É isso aí. Primeiro dia de Calangão, só o começo. Alô Piauí, aqui é o Bruno Souto. E após tanto tempo longe dos palcos, estarei de volta. E justamente aí, Teresina, essa terra linda de tantos amigos e tantos fãs. Queria dizer que dia 19, uma sexta-feira, 19 de novembro, estarei no bar Tinindo e Trincando, fazendo um set bem especial, mais acústico, percorrendo toda a carreira. Vai ser bem massa. A noite ainda vai contar com o show da banda Dorné e do La Folie. Vai ser uma noite bem especial, vai ser massa. E no dia 20, vou fazer um show com banda na Casa Barro, no aniversário de 16 anos da banda Último Romance. Então, 19 e 20 de novembro, estarei aí na área. Espero encontrar todos os amigos, todos os fãs e pra gente se divertir um bocado. Um abraço.
a gente faz o passeio também pelas dunas. No sentido Silveira, Riacho Doce, especial rolê. É, Oásis, né, que a galera chama antigamente. Isso, vamos descer pelo coração, isso, vamos pelas dunas. Caminhos antigos. Eu nunca tinha visto gerido aqui, gente. É a primeira vez, olha isso. Você vê as ilhas, você vê o serrote, você vê. Tá lindo, tá lindo, tá incrível. Pra quem é ver? Não, porque aqui é o seguinte: tem duas opções. Você indo pela praia, que é o caminho comum, a trilha dos carros, a gente vai pelo lado direito. E a gente vai pelo coração do Parque Nacional, tem um pouco do lado esquerdo, 3 quilômetros, paralelo à praia. Saindo lá no coração das dunas, que são as maiores dunas em formato de meia-lua do planeta. Então, a gente vai beirando aqui essa cordilheira aqui, como num liftzinho aqui beirando. Vamos nessa. Certo? Depois a gente entra mais pra dentro do coração. É mais difícil porque vai ter, a parada vai ser mais longa. Não vai ter apoio, né? Não vai ter apoio de carro até lá. Mas é tranquilo. Vou estar sempre no mar, ajudando a galera. Um grande presente do Calangão pra gente é o 7, né? Junto a quantos outros aí. Como é que tá o Calangão, cara? O Calangão tá sendo muito legal, muito irado. Cada ano sempre melhorando. Tá sendo bem aproveitado. Vamos lá, então. Valeu, boa Tamo sorte, junto. Pessoal. Hoje o vento aí tá forte. Vai ser bem insano aí. Vai ser o trecho mais longo. Uma parte sem apoio, só o jet pelo mar. E desejando aí boa sorte aí pra galera. Que vá com Deus e vai rolar tudo certo, vai chegar todo mundo. Show! Altos saltos. Hoje eu quero fazer um kite loop na saída logo aqui, uns três. Você faz um velejo daqueles que você fica assim uns três dias pensando, sabe? Como foi incrível aquilo ali. Andar duas horas e meia, em alta velocidade, no flat. É muito bacana, passando pela galera. Aí uma hora um cai, aí o outro passa rindo. Aí lá na frente esse que passou rindo cai. Aí o outro passa do lado e... Muito bacana, ninguém se machuca. No final do dia tá todo mundo torrado do sol, mas com o espírito lá nas alturas do velejo que fez, entendeu? Calangão 2015, é nóis. Aí encosta nessa galera aí. Aí a interação. Kite surf. Agora eu vou pro seco, né? Sei que você pode parar, Juan, mas eu já vou pelas dunas. Chegar ali na frente eu já vou entrar. Não, até logo, pra mim. Então, porque aqui tem a fiação, né? Aí a gente vai pedir pra gente pegar a pipa, e ela vai fazer um sacão com a pipa, e a gente vai passar por baixo pra evitar qualquer tipo de problema de segurança. E na nossa empresa, a segurança é sempre em primeiro lugar, correto? Vocês já vão ver o procedimento, como que a gente faz para pousar a pipa, soltando quick release, que é o sistema de segurança do kite. Nós vamos acionar ele para passar por baixo dos fios. Quantos fios aí agora, né? É, aqui a que alimenta a eletricidade de Jericoacoara, do parque da cidade, da vila de Jericoacoara, tá aí, ó. São esses fios que entram subterrâneo ali na frente, tem um... Tem aquele aparelho lá, o transformador, né? Que joga para subterrâneo lá na vila.
gente tirou o kite pra gente passar por baixo da fiação com segurança. Porque a descida aqui é tranquilo, a gente vai passar por baixo dos fios pra não ter perigo de a gente arriscar nossa própria vida, porque aqui a alta tensão pode causar até a morte. Vai, puxa, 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 garoto. Avisando aqui pro meu chapa Teófilo, que tá no mar. Já já a gente encontra com ele em Camusim. Uhul! Saúde, preto! E aí, bora! Essa é a maior fila do Parque Nacional. Vocês querem subir nela? Essa duna aqui se chama Duna do Lixão. É a maior duna do Parque Nacional. Ela é muito legal andar em cima dela. Começar onde é que é aí, preto? Ah, do Buriú. Vai lá naquela cabana lá. Thank you.
natureza aí, que ela sim é realmente. Obrigado, meu pai do céu. Obrigado. Realmente explodiu e popularizou, porque é um esporte ainda caro, mas que baratíssimo de se praticar em comparação com o windsurf. Os esportes à vela é o esporte mais barato. Então desenvolveu toda essa região da Rota das Emoções. Bem, esse foi o Calangão. Espero que vocês tenham curtido como eu curti. Foi uma linda aventura. É isso, muito obrigado a todos. Sebrae, Duelo, estiveram comigo nesta piauização. Agradecimentos aí a Gi, esteve lindamente com a gente nesse passeio, ao Danilo, ao Matheus, ao Eliseu, valeu Poli, valeu vocês, fiquem com Deus, até uma próxima, tchau!